smile, though your heart is aching. Smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by if you smile through your fear and sorrow. Smile and maybe tomorrow you'll find that life is still worthwhile if you just smile. Eu não acredito nessa bobagem, mas acredito que existe gente ruim que nasceu assim. A minha missão vai ser te mudar, te pôr no bom caminho. Isso mesmo. Ou mata ou cura. Ou mata ou cura. Caroline me contou tudo sobre seu pai rico e seu irmão bem educado. Seus dias chiques acabaram. É um menino de concrete agora. That's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile.